movimentando, música no ar. É a alegria do Natal. Oi, Tati. Oi, Gabi. Tchau. Calma, garoto. Você vai com tanta pressa. Tem que cuidar dos últimos preparativos da festa. Você não me ajuda prontinho. Festa? Que festa? Gabi, em que mundo você vive? É Natal, amor. Ouvi só. Amor, depois a gente conversa. Tchau. Boa tarde. Tchau, Gabi.